Olá, amigos e amigas do Pode Saber. Estamos aqui para mais um Recordando Chico Xavier. Desta feita, daremos divulgação às palestras dos amigos de Chico Xavier, realizadas nos encontros nacionais dos amigos de Chico Xavier e sua obra. Este encontro que teve a sua gênese em 2007, no Confraternar de Uberaba, quando, por acaso, entre aspas, nos reunimos vários dos amigos de Chico, e naquela ocasião, sentindo falta da presença física do querido amigo e médium, do extraordinário amigo do Espiritismo com Jesus e Kardec, tivemos a reunião de ideais, a reunião de pensamentos, para o estabelecimento de um encontro anual em que pudéssemos nos lembrar de seus exemplos de amor e renúncia em favor do Evangelho renovado. Em 2008, começamos essa empreitada coletiva, sempre no ideal de trazer para o público espírita cristão e para o público que ama e que respeita o cristianismo redivivo, o lema de Chico Xavier, que é abrir as portas gratuitamente, sem cobrança de taxa, sem cobrança de inscrições, para que pudéssemos nos reunir anualmente. A partir então de agora, traremos as palestras realizadas nos encontros nacionais dos amigos de Chico Xavier e sua obra. Senhor Jesus, o Senhor não nos pediu palavras brilhantes nem promessas, mas nós estamos aqui somando com a nossa força, com a nossa palavra de coração, nessa fraternidade constante que o Chico reinou entre nós. Que ele possa alcançar o nosso coração através da palavra dos nossos irmãos que aqui estarão conosco, informando ao nosso coração a respeito da caridade mundial. Mestre amorável, acompanha conosco os nossos passos, mas reforça os nossos ombros para que possamos agradecer a ti e ao Chico, trabalhando mais com consciência e com a constância na constância do bem. Amorável Senhor, tu nos dissestes que aonde estivesse duas ou mais pessoas, tu estarias presentes, e é com essa certeza que o nosso coração te agradece uma vez mais. Assim, Senhor, nós contamos com o plano espiritual para que esse evento seja escoltado pela pátria espiritual maior. Sê conosco, Jesus, hoje, agora e sempre. Que assim seja. Aliança Municipal Espírita de Pedro Leopoldo e Aliança Municipal Espírita de Uberaba se uniram na promoção deste encontro fraterno, encontro cujos idealizadores é o nosso irmão Geraldo Lemos Neto, de Belo Horizonte, e o nosso irmão Carlos Antônio Barcelli, da nossa cidade de Uberaba. É uma honra que estes corações amigos, né, se uniram, idealizaram este projeto e nos apresentaram no dia 23 de setembro de 2007 para que juntos divulgássemos a obra, mas também os exemplos de nosso querido Chico Xavier. A eles os nossos agradecimentos. Que Deus os ilumine, que Chico Xavier possa abençoá-los. Muito obrigada. Agora nós vamos convidar o nosso irmão Eugênio, presidente da nossa co-irmã, Aliança Municipal Espírita de Pedro Leopoldo. Boa tarde a todos, amigos de Chico Xavier. Uberaba e Pedro Leopoldo,
abraçam carinhosamente a todos os presentes, encarnados e desencarnados. Que alegria estarmos juntos. Estarmos juntos pensando em Chico Xavier, falando sobre Chico Xavier, divulgando a sua obra psicográfica ímpar e recordando seus exemplos de um cristão exemplar. Esclarecemos que esse encontro está sendo promovido por corações de espíritas que se uniram para tal evento. Não contamos com patrocínio público, nem de hotéis ou restaurantes. É uma iniciativa e custeio dos espíritas com muita alegria. Recordando o nosso queridíssimo Chico Xavier, quando recebemos alguém em nossa cidade, estamos hospedando os corações. Prezados irmãos, nós contamos com muita alegria com a presença do irmão de Chico Xavier, André Luiz, entre nós. Encontra-se também entre nós uma das fundadoras do Centro Espírita Luiz Gonzaga, onde Chico iniciou suas atividades espíritas. Se encontra também entre nós o nosso querido Eurípides Humberto Higino dos Reis, o filho de Chico Xavier. Se encontra também entre nós, para nossa alegria, Vivaldo da Cunha Borges, o dileto amigo de nosso querido Chico e colaborador durante muitos anos. Para a alegria de todos os nossos corações, também se encontra aqui o nosso irmão Nestor Mazotti, presidente da Federação Espírita Brasileira. E se encontra também entre nós o nosso querido companheiro Marival Veloso de Matos, presidente da União Espírita Mineira. Nós vamos convidar o nosso irmão Nestor Mazotti para fazer a saudação em nome da Federação Espírita Brasileira. Queridos irmãos, que haja paz em nossos corações. Queremos realmente externar a nossa profunda alegria por estarmos aqui presentes num trabalho voltado a destacar a obra grandiosa do venerável amigo Francisco Cândido Xavier. Todos nós, da Federação Espírita Brasileira, sentimos-nos felizes por esta realização e somamos neste esforço de promover, de destacar e de colocar esta obra ao alcance e a serviço de todas as pessoas. E gostaríamos de dizer também que, da parte da Federação Espírita Brasileira, no seu setor editorial, está havendo um trabalho intenso no sentido de colocar a obra de Chico à disposição de todos os países em todas as línguas. Nós já temos traduzido para o francês todos os romances de Emmanuel e temos também quase toda a série André Luiz já em francês. Inicia-se um trabalho de ampliação da divulgação do livro também em língua inglesa e gostaríamos de informar que em fevereiro, agora 2 meses, foi divulgado, colocado à disposição dos amigos, companheiros de fala alemã, da Alemanha, Áustria e Suíça alemã, O Nosso Lar em alemão, naturalmente como um primeiro passo para a divulgação desses livros. Eram estas notícias que nós gostaríamos de trazer aos companheiros, ao mesmo tempo que abraçar, estarmos unidos para esse grande esforço de difusão da doutrina, tendo sem dúvida o exemplo do Chico como uma referência fundamental na difusão dos princípios do Consolador que Jesus nos prometeu. Muita paz, muito obrigado a todos. Continuando o nosso evento, vamos chamar a nossa primeira palestrante, Marlene Rossi Severino Nobre. É residente em São Paulo, trabalha no Grupo Espírita Caibachutel, é editora responsável pelo jornal Folha Espírita, que foi fundado por seu marido Freitas Nobre, em 18 de 4 de 74.
portanto completou 34 anos ontem, parabéns, sob orientação de Chico Xavier, presidente da Associação Médico Espírita do Brasil Internacional. Trabalhou ao lado de Chico Xavier durante o período que cursava a faculdade em Uberaba. Mesmo retornando para São Paulo, manteve a mesma amizade com o querido médium. Passamos a palavra, então, para a palestrante Marlene Ross, rogando a Jesus que a inspire e abençoe sempre. Prezados irmãos, prezadas irmãs, é com imensa alegria que nós aqui estamos abraçando a cada um. Desejando que essa paz do Senhor permaneça em nossos corações, agora e sempre. Pensei muito no nosso evento. Uma coisa eu tinha certeza: eu não viria para ele para louva-minhas, nem elogios fáceis. Não foi isso que aprendemos com Chico Xavier. Aliás, ele nos repreendia bastante toda vez que o elogiávamos. Meditei muito o que eu iria falar, afinal de contas. E, em divisando André Luiz, percebi que ele me pedia para falar sobre a minha área. E o que a obra Chico Xavier Emmanuel significou na minha vida e tem significado na vida da Associação Médico Espírita do Brasil e Internacional. E foi isso que eu segui. Eu precisava de um tom para a nossa conversa. E fui buscá-la em Chico Xavier. A vivência cotidiana do Evangelho é pessoal. Nem os espíritos poderão substituir-nos quando formos chamados à aplicação de tudo quanto já sabemos, ou pelo menos supomos saber. Este é o problema fundamental do espírita, a sua própria renovação. O espírita que não se melhora não está assimilando a doutrina. Eu não fiz nada. O médium não passa de instrumento. Dei apenas do meu tempo e muito pouco. Poderia ter dado mais, dormido menos, me preocupado menos com os outros, mormente com aqueles que sempre criticaram as minhas imperfeições no trabalho dos espíritos. Tenho receio de ver a minha ficha no mundo espiritual. Não vou pedir para ver coisa alguma. Se eu puder continuar trabalhando, renderei graças. A misericórdia divina há de me possibilitar continuar rastejando para a frente. Rastejando, sim, mas para a frente. Não compreendo tanta vaidade, tanta pretensão. Vamos preocupar-nos com os outros, mas para auxiliar. Mensagem do próprio Chico, publicada na Fama Espírita em 2000. Raciocinamos então. Este é o tom. O espírita precisa cuidar da reforma íntima. Toda vaidade é nula, é vã. É preciso trabalhar sem descanso. Este é o tom que Chico Xavier dá ao nosso evento. Mas vamos agora à inspiração do André Luiz, porque sem dúvida, sem ela nós estaríamos perdidos. Ele nos pediu, daquele modo silencioso com que se apresentou, para que falássemos do que conhecíamos, ou da obra de Chico Xavier. Porque invariavelmente a vida dele todos nós conhecemos. O tom da nossa vida é que precisa entrar em harmonia com a vida dele. O que seria maior? O médium, a sua vida ou a sua obra? É muito difícil, porque só existe uma obra tão portentosa porque existe um médium portentoso.
mas portentoso do ponto de vista da mediunidade, da humildade, da transformação moral. Mas principalmente um médium que trouxe ciência, filosofia e religião. E o mais importante, nunca teve medo dos cientistas. Por quê? Porque ele sabe que a ciência é precária. Sempre soube. E nunca se jactou em cientista. Apresentou revelações. Trouxe-nos instruções. Vamos então ver agora algumas delas na obra Chico Xavier Emmanuel. O poder do Espírito. O poder do Espírito é extraordinário, porque ele comanda bilhões, trilhões de células, tanto do perispírito quanto do corpo físico. O Espírito atravessa a fieira das encarnações sucessivas e somente André Luiz pode explicar a teoria de Darwin em toda a sua amplitude. Quer dizer, em Evolução em Dois Mundos, ele nos diz que a evolução se deu nos dois planos da vida. O corpo espiritual ou perispírito evoluindo e, por sua vez, transferindo para o corpo físico a evolução. Temos aí, portanto, o espírito em evolução, traduzindo isto para o corpo físico. Temos também a respeito do pensamento algo tão importante, dizendo que a matéria se resume à energia. Não fazia muito tempo que Einstein tinha afirmado que matéria e energia eram similares, se amplificavam e se intercomunicavam. O pensamento, segundo a obra Chico Xavier Emmanuel, é uma onda com velocidade superior à da luz. E algo muito interessante é o sentimento que dá forma e natureza ao pensamento. Todos nós somos levados a considerar que o pensamento é apenas intelecto e nada mais, ou perispírito, que por sua vez é constituído de corpo causal e vital, também conhecido vital como duplo etéreo. São 7 os centros de força que compõem o perispírito. A individualidade humana, portanto, é muito maior, muito mais complexa, muito mais difícil do que nós podemos imaginar a olho nu. A matéria, e aqui vem uma revelação importantíssima, que está em A Vida Continua, no capítulo 9. O irmão Cláudio falando a Evelina, né? Em última análise, chegaremos a saber que a matéria é luz coagulada, substância divina que nos sugere a onipresença de Deus. Interessantíssimo também que André Luiz introduz a ideia de que o elétron é dissociável, algo que a física ainda não comprovou, mas certamente há de comprovar. Quanto à biologia celular, né? Nós temos importantíssimas revelações quanto à estrutura mental das células. Elas se comunicam entre elas. E isto é conquista recente da ciência. Aprendemos também que elas recebem os estados mentais do espírito. Não apenas recebem esses estados mentais, como elas influenciam os genes. Nós podemos, portanto, mudar todos os dias o nosso karma, ou a lei de causa e efeito, porque, segundo os nossos pensamentos, podemos influenciar diretamente sobre as células. Então, nós aprendemos que esta influência se dá no citoplasma. Interessantíssimo, porque em 2001, no final do projeto Genoma, nós aprendemos com os cientistas que a influência sobre o núcleo se dá através do citoplasma. Então, esta revelação de André Luiz é importantíssima, mostrando que o espírito influencia o citoplasma, que por sua vez influencia o núcleo ou a parte genética. A
aprendemos também com a obra que os bióforos são unidades de força. Importantíssimas essas unidades de força. Por quê? Porque elas retêm dentro do citoplasma a vontade do espírito. Estão cheias de energias psíquicas, não apenas energias físicas, né? E as mitocôndrias são esses bióforos, um deles, muitíssimo importante, porque elas estão ligadas à energia do corpo. Mas André Luiz nos precata quanto às suas funções, que estão além daquelas conhecidas. Quer dizer, as mitocôndrias são também responsáveis pela produção de fluido vital, segundo André Luiz, em Evolução em Dois Mundos. Aprendemos também com os espíritos as etiopatogenias ou as causas das doenças relacionadas com os corpos sutis ou os corpos que não vemos pela tecnologia comum. Aprendemos, por exemplo, que a enfermidade é fruto da desarmonia espiritual e que as causas profundas das doenças estão justamente no corpo espiritual ou perispírito. Mais ainda, nós aprendemos que as doenças resultam dos vícios da mente, quer dizer, das desarmonias que a mente provoca nos centros de força do perispírito. Muitíssimo importante para o ser humano são as sugestões mentais. Aprendemos que o nosso corpo, invariavelmente, ele reage frente aos nossos pensamentos e sugestões mentais. Por exemplo, há criaturas humanas que são verdadeiras incubadoras de bactérias. Por quê? Porque os pensamentos são tão deletérios, são tão tristes, são tão desesperados, são tão desarmoniosos, que atraem parasitos, né? Bactérias, que acalentam essas bactérias, provocando a morte prematura. Temos também que influenciam na origem das doenças as circunstâncias reflexas. O que são isso? São as lembranças do nosso passado que surgem no presente em determinada fase da nossa existência. E o que, que essas circunstâncias reflexas podem fazer no nosso organismo? Muito. Porque essa repetição, rememorando esses fatos, nós podemos cair nas armadilhas do passado. E as nossas doenças podem eclodir, porque os genes serão comandados a partir das nossas reflexões mentais. Aprendemos com esses espíritos que o corpo é um vaso divino, um carvão milagroso. Quer dizer, ele é o filtro depurador de todas as nossas imperfeições. Daí a necessidade que temos de reencarnar constantemente. Aprendemos também nessa portentosa obra que a invasão microbiana e o câncer estão diretamente ligados às produções mentais. A mente traz ou provoca a ruptura da harmonia celular. E em provocando a ruptura da harmonia celular, ela desarticula o trabalho sinérgico das células. E em desarticulando o trabalho sinérgico das células, podem assestar sobre esta imperfeição os micróbios. Mas também podem assestar as tumorações invasoras ou metastáticas, dependendo do tipo de elaboração mental que tenhamos. E por que isso se dá? André Luiz nos conta sobre esse mecanismo que é muito interessante. Ele nos diz que a depressão, que a tristeza, que os problemas acalentados pelo nosso cérebro, sobretudo os negativos, eles, sob esse comando, nós passamos a produzir raios X
semelhantes aos raios-x e radiações ultravioletas que acabam prejudicando as nossas células, provocando, ora, a infecção, ora, a tumoração. Aprendemos também com eles que, primeiramente, existe a ruptura entre espírito-corpo e que a infecção e o problema da cancerização vem como efeito secundário, não é efeito primário. Aprendemos com eles também que a humildade é essencial na nossa vida para nos dar a imunologia perfeita, quer dizer, o sistema de defesa do nosso organismo passa a funcionar de maneira harmônica e principalmente de apoio ao restante do nosso corpo toda vez que nós acalentamos as boas ideias, sobretudo calcadas na humildade. Importantíssima a definição de Emmanuel em Pensamento e Vida, quando nos diz: todos os sintomas mentais depressivos influenciam as células em estado de mitose, estabelecendo fatores de desagregação, no capítulo 15 de Pensamento e Vida. Por que é importante essa informação? Somente 20 anos mais tarde, uma equipe médica chegou à conclusão que a depressão pode levar ao câncer porque ela produz uma depressão no sistema imunológico e também, portanto, além do sistema de defesa, prejudica a questão da divisão das células. Exatamente como Emmanuel havia colocado em 1958, 20 anos antes. Também temos informações sobre a epífise ou glândula pineal. Segundo o que aprendemos, ela governa o mundo das emoções, ela controla todo o sistema endócrino, ela comanda as forças subconscientes, ela supre os órgãos de energias psíquicas, ela é fonte de criação das mais importantes e é a glândula da vida mental. Isso tudo dito em 1945 poderia levar ao ridículo a informação de Chico Xavier ou de André Luiz através de Chico Xavier. No entanto, em 1958, Aaron Lerner e pesquisadores da Universidade de Yale descobriram a melatonina, que é um hormônio próprio da pineal. E vocês não fazem ideia da quantidade de pesquisas sobre a pineal que tem se dado desde a descoberta, em 1958, da melatonina. Acreditava-se que ela perdia a função, era um órgão vestigial. Porque a partir dos 10 anos de idade, ela começa a se calcificar na criatura humana. No entanto, Aaron Lerner e colaboradores nos trouxeram uma grande novidade. Apesar de calcificada, apesar de parecer fora do contexto do organismo, a pineal continua funcionando perfeitamente, produzindo melatonina. Todas essas funções que André Luiz coloca em 1945, certamente não foram ainda comprovadas pela ciência, mas nós temos certeza de que um dia serão. Esta obra extraordinária nos trouxe a ideia de que somos portadores de 3 cérebros, embora seja um único. Então, é, na verdade, um castelo de 3 andares. O primeiro é o subconsciente, o porão da individualidade, a medula espinhal. No segundo, nós temos o consciente, as conquistas atuais, o esforço e a vontade, é o córtex motor. O terceiro é o superconsciente, o ideal e a meta superior, os estímulos do futuro
os lobos frontais. Isto foi dito em 1947. Em 1968, o grande neurocirurgião Paul MacLean escreveu um livro excepcional, The Triune Brain in Evolution, em que ele desenvolve a mesma ideia de André Luiz. Passaram-se, portanto, 20 anos até que a ciência chegasse à mesma conclusão. Nos transtornos mentais, o livro No Mundo Maior é excepcional em informações e instruções e também em revelações. André Luiz nos dá a certeza de que a impaciência e a tristeza desintegram o corpo físico, levam-no à desarmonia, acabam com a harmonia celular, ensejando doenças. E coloca a questão da esquizofrenia como sendo de perturbações perispiríticas graves, em virtude dos vícios da mente que trouxeram ações maléficas no passado e que destrambelharam, por consequência, o corpo espiritual. Há uma afirmação exemplar, também de André Luiz, sobre a demência senil, que é a fixação da mente aos impulsos inferiores. A mente fica fixada, segundo ele, nos impulsos inferiores. E por quê? Porque o ser humano não sabe lidar ainda com a doença, com a falta de recursos, com a decrepitude ou o envelhecimento. Estes fatores são essenciais para a abertura de nódulos pesados na nossa consciência que nos levariam à doença. Aprendemos também com os espíritos que a anamnese dos médicos ainda está muitíssimo defasada. Aliás, para não dizer retardada e esquizofrênica. E é fácil aprender por quê. Ele nos diz, André Luiz nos diz, que existe uma história da moléstia atual, mas ela deve ser acompanhada da ficha kármica, que nem sempre os médicos conseguem na crosta terrestre, mesmo porque a maioria não acredita. Ele fala sobre uma anamnese psicológica detalhada que possa trazer à tona os complexos de culpa para serem estudados em cada personalidade, a fim de que sirvam de instrução para a terapêutica. Ele também nos fala que é preciso fazer uma anamnese de todos os membros da família, porque não existe doença isolada e não existem doentes isolados. O que nós temos é um grupo familiar e há necessidade de se estudar a anamnese desse grupo. São inúmeros os livros, evidentemente. Eu não tenho tempo de ler, mas os irmãos que desejarem, os livros onde eu encontrei, está, as minhas anotações estão às ordens. Vamos então à terapia complementar espírita, que aparece nitidamente em toda a obra. Aprendemos com eles que a cura dos males está em nós mesmos. Não adianta transferir para ninguém. Não é que você vai ao médico deixar como se ele fosse um mecânico as partes do seu corpo, ele vai consertar, você passa na semana seguinte e coloca as peças novas. É isto que se tem ideia na medicina de hoje. Mas André Luiz diz que essa ideia está completamente errada, que a cura dos males depende de cada indivíduo. No mundo espiritual é essencial o encorajamento à saúde. Lá não há pensamentos negativos. Não há, portanto, tristeza nem depressão, pelo menos nas cidades que são reportadas por André Luiz.
então, ao encorajamento à saúde, à necessidade do autoconhecimento e da reforma íntima, e o aconselhamento extraordinário de toda a coleção, né, sobre a fluidoterapia, a necessidade da prece, dos passes e da água. Bendita água, que hoje é melhor estudada pelo físico Masaru Emoto, a demonstrar que realmente ela é boa condutora de fluidos. Também é largamente utilizado no mundo espiritual o sono hipnótico. Pessoa em estado hipnótico revê questões da sua vida pregressa e da vida que está vivendo no mundo espiritual, a fim de realizar esse passo importante, que é sair do aspecto doentio. E ele nos chama a atenção para as técnicas desobsessivas, aquelas técnicas que levam em consideração a mediunidade, a interação entre os dois planos, a fim de libertar a criatura humana das influências negativas do mundo espiritual. Aprendemos com essa extraordinária obra que o passe magnético tem um poder extraordinário e que ele resulta principalmente do aproveitamento que nós podemos fazer do fluido cósmico universal ou da matéria universal, da matéria cósmica. E como isso se dá? Quando nós respiramos, nós introduzimos o prana, ou fluido cósmico universal. Este fluido cósmico universal, ele é reaproveitado pelo nosso organismo, fazendo parte do nosso duplo etérico, ou fazendo parte do nosso perispírito. E esse duplo etérico circula pela corrente sanguínea, e aí temos a grande quantidade de ectoplasma, né, dentro do nosso corpo físico. Há uma revelação importantíssima também em 1959, dizendo-nos que existe uma segunda linha de defesa do organismo. Isto só foi descoberto 30 anos depois com as células T matadoras. Quanto a questão da cura está diretamente implicada ao perdão das ofensas. Assim, pela modificação dos pensamentos, partindo do não perdão para o perdão, nós ganhamos enormemente na nossa existência. Assim, a antipatia, dizem os espíritos, conservada é perda de tempo. Acho que isso poderia também ficar como um dos tons do nosso encontro, para nos lembrarmos sempre. A antipatia conservada é perda de tempo. Devemos ter caridade para com os adversários e lembrarmos-nos de Sigismundo, né? Que quando conseguiu perdoar o pai Adelino, quando conseguiu perdoá-lo, a Sigismundo, umas pesadas nuvens caíram do corpo espiritual de Adelino, mostrando que a falta de perdão nos leva ao endurecimento, ao empobrecimento espiritual. E que, na verdade, o amor e a fraternidade são tão necessários na nossa vida quanto o pão e a água. Aprendemos muitíssimo importante com essa coleção. Temos mais, né? Na fonoaudiologia, aprendemos que ao estudo da voz no mundo espiritual, principalmente com o espírito clara, e que a voz é uma descarga eletromagnética importantíssima, e que o mau uso da voz pode trazer-nos a gaguez e a diplofonia. Existem delitos tremendos que nós poderemos cometer com a voz pela tirania mental, abrindo possibilidade em vidas posteriores
da gaguez ou da gagueira. Na questão da bioética, a coleção Chico Xavier Emmanuel se coloca absolutamente contra o aborto, contra a eutanásia, contra a intervenção no sexo do embrião e por aí vai. Aprendemos também com os espíritos que a dor, ela tem nuances importantíssimas para o ser humano. Ela tem um papel primordial na evolução, no progresso humano. E há uma classificação imperdível no livro Ação e Reação, falando-nos da dor evolução, da dor expiação e da dor auxílio. Impressionante como eles colocam o infarte, a trombose, a hemiplegia, o câncer e assim por diante, como a senilidade prematura e assim por diante, como sendo dores auxílio, o mundo espiritual provocando-nos para que a alma se recupere de quedas. Muitas vezes estamos agindo diferentemente do que prometemos e somos alertados pela dor auxílio. Igualmente aprendemos que o karma traz os efeitos das nossas próprias ações vividas anteriormente, quer dizer, a conta do destino. O karma é visto como sendo o emprego das energias de Deus por nós mesmos, que pode ser de uma forma positiva ou negativa, de acordo com as ações, pensamentos, palavras e atos. Então, nós temos a contabilidade divina, né? Essa contabilidade divina é justa. E a justiça se dá, né, em nossas vidas, a cada momento, sempre em nosso favor. Na verdade, Jesus é o paradigma do eterno bem que nos compete seguir. Aprendemos que o processo reencarnatório, né, na verdade, é um choque biológico. Que o gameta masculino é a força positiva, que o gameta feminino é a força receptiva e que o óvulo, na sua fecundação, atrai o espermatozoide pela sintonia magnética. Daí a nossa opinião muito nítida contra as pesquisas com células-tronco embrionárias. As células representam o individualismo magnético, a nossa influência direta sobre elas. Isto seria verdade? O que André Luiz traz é verdadeiro? Eles não estão preocupados com isso, porque a ciência é precária. Auguste Comte, o pai do positivismo, ele dizia que a composição das estrelas, a composição química das estrelas, nunca seria conquistada pelo homem. No mesmo ano em que ele disse isso, foi descoberta a espectroscopia. Mais importante ainda, décadas mais tarde, o que que aconteceu? Com a descoberta da espectroscopia, foi possível saber-se da composição química das estrelas. No final do século XIX, Lord Kelvin disse que a ciência tinha dado tudo o que podia, ela já havia feito tudo, todo o progresso que poderia ser feito. Lê do engano. No início do século XX, inicia-se a verdadeira revolução conceitual da física, trazendo-nos Einstein e trazendo-nos a física quântica. De modo que são precárias as vacinações dos cientistas. E mais, recentemente, John Horman vacinou o fim da ciência. Coitado, com tanta coisa que André Luiz trouxe, realmente é muita coragem dizer que a ciência chegou ao fim. O poder do amor, na obra Chico Xavier Emmanuel, é impressionante. É algo assim que a gente passa muito tempo a meditar,
se realmente nós estamos na entrada dessa porta estreita. Quem ama semeia a vida e a alegria. E é uma das mais extraordinárias perorações ou palestras de que se tem notícia. É a de, no mundo maior, a preleção de Eusébio. De cérebro evolvido e coração imaturo, requintamos-nos presentemente na arte de esfacelar o progresso espiritual. Não basta crer na imortalidade da alma. Inadiável é a iluminação de nós mesmos. Voltamos a Chico Xavier. Não basta ser espírita, é preciso viver as lições do Espiritismo. Importa elevar o coração, romper as muralhas que nos encerram na sombra. Esquecer as ilusões da posse. Dilacerar os vírus, os véus da vaidade. Abster-se do letal licor do personalismo. Voltamos a Chico Xavier. Não sei para que tanta vaidade. Vamos compreender. Não é o outro que está errado. Nós é que devemos compreender. Nossa missão essencial é a de converter toda a Terra no templo augusto de Deus. Esta revelação extraordinária, obra Chico Xavier Emmanuel, é a que nós estudamos nas associações médico-espíritas do Brasil e internacional. E confessamos a nossa pequenez diante de tanta informação. E esperamos estar à altura das pesquisas científicas que André Luiz propõe através dessa mediunidade extraordinária, que nunca se cansou de receber cientistas, filósofos, pessoas do mundo comum, gente como a gente, mas que sempre se colocou dentro de sua posição de humildade, colocando à frente os mensageiros que se comunicaram por intermédio dele. E, finalmente, nós vamos à carta de Dona Maria João de Deus. Quando ela, escrevendo ao filho, nos primórdios da mediunidade dele, diz: seja a tua mediunidade como harpa melodiosa, porém, no dia em que receberes os favores do mundo, como se estivesses vendendo os seus acordes, ela se enferrujará para sempre. Sê pobre, pensando naquele que não tinha uma pedra onde repousar a cabeça dolorida. E quanto à vaidade, não guardes a sua peçonha no coração. Na sua taça envenenada, muitos têm perdido a existência feliz no plano espiritual. Não te desvies da humildade. Nos tormentos transitórios da tua tarefa, lembra-te que és assistido pelo carinho dos teus guias intangíveis. A vida terrena é amarga, mas é passageira. Dona Maria João de Deus, muito obrigada. Bendito ventre que trouxe Chico Xavier ao mundo. Bendita emissária de Maria. Realmente, 92 anos passaram rápido, mas deixaram um rastro de luz para trás e para a frente. Que nós possamos ser dignos de uma obra tão extraordinária, e sobretudo de uma vida de tantos exemplos de amor, de justiça e de paz. E recordaremos sempre a presença daquele que dizia que era grama, que realmente nada tinha de seu para oferecer, que levava os documentos
de pessoas importantes, como um burro de carga, nós nos lembraremos, sim, dessa figura, Dona Maria João de Deus. Mas, sobretudo, nós teremos presentes no nosso coração o amor, a bondade e tudo que ele investiu em nós. Porque o amor e a bondade são sentimentos que sustentam a criatura em qualquer lugar onde ela esteja. E é a esse amor e a essa bondade que eu digo muito obrigada, Chico Xavier.